É a risada do Davi. Ei, que coisa linda, véi. Mamãe vai botar você, mamãe vai botar você, calma. Deixa a mãe terminar de cuidar, papai. Tá ruim. Duvide é pro vomitar. Eu vim pegar aqui, Ana, que ela tá caindo. Eu vou botar ela no brinquedo lá. Ele roda pro outro lado, é bonito demais. Esse brinquedo não é de Deus. Quem inventou esse brinquedo foi o Satanás. Ó lá, ó, ó. Agora volta. É massa, gente. Vai, Diego! Acabou, foi o ingresso? Acabou. Uhul! Doido pra vomitar. Ai, vou mudar nervoso. Davi tá bem quietinho. Davi é que tá fazendo isso? É não, Diego. Esses gritos de Diego é feio. É não, daí, ó. Ah! Ei! Quem tá chorando? Diego chorou! Cadê ela?
Woo!